sou Arlene Flanon Martins, sou aluna do terceiro ano do curso de Licenciatura em Educação Básica, sou professora de Ciências Naturais. Esses temas são importantes, visto que têm a ver com as alterações climáticas, visto que as pessoas não estão a ligar muito pensando que vai acontecer lá no futuro, no futuro, no futuro, e o futuro é agora. Sim, gostei sim. Isso ainda serviu para enriquecer mais o meu conhecimento sobre mudanças climáticas e alterações climáticas. Chamo-me Leida Andrade, trabalho como educadora de infância. Sim, é muito importante porque a população tem exerce um tabu sobre eles, que as coisas não vão acontecer já e fazem abusivamente, pensando que não vão ter consequências, mas a consequência está bem mesmo à porta. Gostei, esclareceu mais as minhas dúvidas e espero também que a professora possa levar este conhecimento às outras pessoas, às outras escolas, pessoas que aprenderam cá. Eu creio que elas, nas suas comunidades, nas suas casas, vão passar a mensagem para os pais, quem já tem filho, para os seus filhos, e dar um pouco de... para que eles possam assimilar um pouco do que podemos vir ter daqui a uns anos no nosso planeta.